Agradeço imenso a ovação que me deram aqui. Foi uma das coisas que eu nunca tive a respeito de comer. E aí está, vários. Belo. Ora, eu nasci em Lisboa, no Alto de Pina, e fui criado em Vila Franca de Xira. Saí de lá com 29 anos, quando vim para a Trafaria. E em Vila Franca de Xira eu aprendi muita coisa com os ribatejanos, aqueles fragateiros. Assim, então eu já sabia como é que se fazia aquela caldeirada de fragateiros, porque caldeirada de fragateiros, aquilo acontece que é uma coisa só deles. Tudo aquilo que havia a bordo era como se fazia a caldeirada. O peixe assim, o peixe assado, o peixe coisa, e por aí fora. E depois era mais os tomates, aquela batata, aquilo que eles tinham na reserva. E era daí que eles faziam. E faziam a caldeirada com água salgada, água do Tejo, porque a água doce não havia. Só uma das coisas que eles punham era o vinho branco, que era aquilo que eles usavam a bordo também. E então eu aprendi a fazer tudo isso e tenho feito várias vezes para mim e para os meus, porque eu caldeirada à fragateiro faço à minha maneira. E estou acostumado a fazer a caldeirada à fragateira só com sardinha, mas a caldeirada à fragateiro não é com sardinha só. O resto dos peixes, o peixe para a caldeirada é o tamboril, é o cação, é o safio, é vários peixes, não é? E eu então, para mim, faço caldeirada de sardinha. Em princípio, cebola no fundo do tacho. A seguir, vamos pôr tomate. Pomos assim uns dentinhos de alho assim por cima, já esmagados ou cortados só, e depois põe-se a batata. Agora, se for para várias pessoas, mais quantidade, todas aquelas camadas são feitas desde o princípio até ao fim do tacho. É a cebola, é o tomate, é a batata, é o peixe. É a cebola, é o tomate, é a batata, é o peixe. E depois, no fim, põe-se então, para dar assim um outro sabor à caldeirada, põe-se uns coentros, depois põe-se o azeite, põe-se vinho branco e além do vinho branco põe-se então uma pinguinha de água, que é para ferver e tal, para andar a coisa. Porque só o vinho branco, se começar a ferver, fica muito alcoólico, fica coisa. E então aquele pinguinha de água. Porque antigamente os fragateiros punham a tal água do Tejo. E então, depois aí tínhamos, vai ao lume, não se mexe com colher, o tacho está ao lume, sim senhora, deixa-se começar a ferver, levantar a fervura e começa-se a mexer o tacho assim, nada de colher, e até levantar a fervura, e quando a parte de cima da batata estiver cozida, que nós experimentamos colocar, a caldeirada está feita porque o peixe também já está cozido. E assim é a caldeirada à fragateiro, aquela caldeirada que eu faço como aprendi com os fragateiros.
Na música tive já vários aplausos, muita coisa, cerimónia. Mas de comer, foi a primeira vez que eu fiz comer para tantas pessoas. E parece que me saí bem.